Queremos lembrar os irmãos para não se esquecer de dar um like, se inscrever no nosso canal e também divulgar e passe para os outros também esses links aí desses vídeos. Passe os vídeos para outras pessoas aí nos seus grupos de WhatsApp, Telegram, Facebook, né? Passe para os outros, para que eles também possam aproveitar. Também queremos lembrar que todas essas figuras ilustrativas aí, todos os ensinos escritos que nós temos, estão aí no nosso blog gratuitamente, você entra lá e pega, ou então pelo nosso site. Vamos então à letra B aí do subtópico 1 do tópico 2. A letra B fala sobre quem eram os gnósticos. Havia cristãos adeptos do gnosticismo. E eles acrescentavam elementos filosóficos à fé cristã que corrompiam a sã doutrina. Era uma filosofia prejudicial ao evangelho que Paulo ensinou. Os gnósticos se consideravam mais espirituais que os demais. Para eles, o espírito era mais importante que o corpo e ensinavam que o corpo é matéria imprestável. Da implicação desse ensino resultava a banalização da graça de Deus. Uma graça que não requer arrependimento, santidade e disciplinas espirituais não é graça verdadeira. O apóstolo Paulo refuta esse falso evangelho dizendo: o mesmo Deus de paz os santifica em tudo, e todo o vosso espírito e alma e corpo sejam plenamente conservados e irrepreensíveis para a vinda de nosso Senhor Jesus Cristo. 1 Tessalonicenses 5:23. Seu legado para nós do século XXI, não banalize a maravilhosa graça de Deus. Então veja que o gnosticismo ele é dualista religioso, ou seja, ele divide o material e o imaterial. O corpo, para eles, é banalizado, não precisa de santificação, não precisa de jejum, não precisa de cuidados, pode fazer o que quiser com o corpo. E aí, o que interessa é a parte espiritual. Então, veja só, como alguém vai ser espiritual se do outro lado é carnal? Não tem jeito, né? Paulo explica que há uma luta entre a carne e o espírito. Então, a carne tem os desejos, né, pecaminosos, ambiciosos, concupiscência aí, é ambição por coisas erradas, coisas contrárias a Deus, a falta de santificação. Então, aí existe uma luta. Para os gnósticos, então, poderia atender a todos os desejos do corpo, não tinha problema nenhum. Olha só, isso traz um grande prejuízo. Tanto é que Paulo ensina que nós temos que manter espírito, alma e corpo irrepreensíveis para a vinda do Senhor. O espírito você alimenta com oração, a alma você alimenta com a palavra de Deus e o corpo você tira o alimento dela. É jejum que domina o corpo. Então, olha só, nós temos que santificar, tornar separado para Deus tudo, espírito, alma e corpo, para o serviço de Deus. Todos os nossos membros antes eram usados para o pecado, agora usamos para Deus, para trabalhar para Deus. Então eles diziam que a satisfação do ser humano era alcançada por esoterismo, né, por comunhão com coisas de satanás, na verdade. Conhecimento satânico, conhecimento oculto. Então, para eles, tanto faz se a pessoa se arrependia ou não dos seus pecados, tanto faz se a pessoa estava vivendo em prostituição ou não, em adultério ou não, tanto faz se a pessoa tinha vício ou não. Então veja que ainda existem muitas igrejas assim, que você vê que lá as pessoas fazem o que querem. Os jovens estão com as camisinhas dentro das suas carteiras, saem da igreja, vão para o motel, se vestem pior do que o mundo muitas vezes. Estão aí cheios de tatuagens, piercings, as roupas mundanas, o jeito de falar, de viver, tudo mundano, porque eles acham, não tem problema nenhum, não. Deus quer só minha alma e meu espírito. Olha só. Existem muitas igrejas que são ditas até evangélicas e vivendo assim. Isso que é chamado, então, graça banalizada. Então, pensam que pode fazer o que quiser, que são donos de si próprios. Esqueceram-se que tem um dono, que é Jesus Cristo. Cada um foi comprado, cada um custou o sangue de Jesus. Nós temos que viver em santificação. No subtópico 2, nós temos aí o compromisso de Paulo com o Senhor, Atos 20:19.
O apóstolo não se preocupava apenas em lidar com os falsos ensinos que deturpavam a fé cristã. Ele preocupava-se em viver de maneira coerente com o que ensinava. Por isso, sua vida era sem ostentação, pois desejava refletir a humildade de Cristo, Atos 20:18. Em sua despedida dos obreiros de Éfeso, o apóstolo procurou deixar um testemunho de amor ao Senhor e à sua igreja. Nesse sentido, aprendemos com Paulo que não podemos pensar uma coisa, desejar e executar outra. Agir assim é viver numa profunda incoerência e confusão espiritual. É preciso pregar os ensinos de Cristo e refleti-los tanto na vida privada quanto na pública. Então, além de se preocupar com os falsos ensinos, né, dos judaizantes e dos gnósticos, Paulo também se preocupava com o testemunho de vida. Ele vivia aquilo que ensinava, que pregava, assim como Jesus. Então, o exemplo, né, a prática da vida cristã, também é muito importante para que a liderança da igreja, aqueles que auxiliam na liderança da igreja, possam ver no seu líder o exemplo máximo e seguir esse exemplo. Então, Paulo não vivia em ostentação. Olha aí, vemos hoje obreiros que parece que os termos que eles usam foram feitos aí de ouro, né? Custam fortunas. Vemos carros caríssimos, importados, né? Coisas grandiosas que eles querem aparecer como pessoas que são iguais às pessoas que estão no mundo. Eles desejam coisas que as pessoas do mundo muitas vezes nem desejam. Então é ostentação. Então são comidas caríssimas, vivem se divertindo em hotéis luxuosos. Vivem ostentando sua vida na internet. Então veja só, isso é impressionante, mas é verdade, está aí entre nossos líderes, que estão enriquecendo absurdamente enquanto o povo está passando dificuldade, necessidade, enquanto milhões de almas estão aí sem Deus, sem paz, sem salvação. Quase metade do mundo sem ouvir nem o nome de Jesus. Enquanto essas pessoas estão cada vez mais se enriquecendo, vivendo de maneira absurda. Então, Paulo se mantinha humilde, comer, beber, dormir. E isso ele entregava a Deus o cuidado dele e não se preocupava com o seu enriquecimento. Nenhum dos apóstolos se preocuparam com o seu enriquecimento próprio, nenhum deles. Paulo nunca se preocupou com isso. Então, Paulo dizia para eles para imitá-lo, mais do que nas suas tribulações, nas suas angústias, perseguições, nos seus jejuns, nas suas orações. É nisso que ele era exemplo, mostrava. Hoje, muitos dos líderes querem que os seus liderados imitem em ter casas luxuosas, carrões, fazendas e coisa e tal. Não, Paulo ensinou isso. Jesus não ensinou isso, os apóstolos não ensinaram isso. Então, Paulo fala de um desapego material. Aquele que entrega a sua vida para trabalhar para Deus não pode ficar dominado por esse desejo de enriquecimento. No tópico 3, nós temos Paulo apela aos líderes. No subtópico 1, sobre o desprendimento do obreiro para realizar a obra de Deus. Atos 20, 24. O apóstolo fala sobre o desapego material na vida do obreiro. O versículo 24 mostra que Paulo tinha o coração livre da avareza e da ganância. Sua vida mostra que o desprendimento das coisas materiais e plena dependência em Deus são características inegociáveis na vida do obreiro cristão. Não podemos nos perder ministerialmente por causa da avareza e da ganância. Lembremos do exemplo de Paulo, que procurava não ser pesado às igrejas que pastoreava e visitava, segundo a Tessalonicenses 3:8. Então Paulo tinha o coração livre de avareza, de ganância. Muitas vezes trabalhou fabricando tendas para se sustentar. Outras vezes era sustentado por igrejas que lhe davam salário. Muitas vezes ajudava, por exemplo, a igreja dos Filipenses, né? Mas sempre na dependência de Deus e nunca pensando em enriquecimento próprio. No subtópico 2, sobre o cuidado pessoal do obreiro, Atos 20, 28.
Paulo tinha uma liderança exemplar diante das pessoas, mas ele sabia que isso não bastava. Por isso, no versículo 28, ele diz: olhai, pois, por vós mesmos. Assim aconselhou os obreiros que olhassem para si mesmos. Às vezes, na caminhada ministerial, tendemos a passar a ideia de super-homens. Entretanto, a experiência nos ensina que não somos intocáveis pelas circunstâncias externas. É preciso cuidar do corpo, da alma e do espírito. Assim, antes de cuidar do rebanho de Deus, o obreiro deve zelar pela sua saúde física, emocional e espiritual. Portanto, devemos cuidar de nós mesmos para cuidar do povo de Deus. Então, Paulo fala: olhai por vós mesmos, querendo indicar, é evidente, sobre oração, muita oração, principalmente oração em línguas, jejum, estudo da palavra de Deus, visitação às ovelhas, né? Então, ele falava dessa parte que o obreiro tem que ter intimidade com Deus para fazer a obra de Deus. E cuidar, é claro, cuidar do seu corpo, sua alma, do seu espírito. O espírito, já explicamos, cuida-se do espírito com oração, cuida-se da alma com leitura bíblica, cuida-se do corpo, tirando dele, né, aqueles desejos pecaminosos da carne. Então, o jejum é importante para isso. Então, o obreiro deve se cuidar. Por exemplo, um exercício físico, uma caminhada. Eu, por exemplo, faço todo dia com a minha esposa, nós vamos fazer uma caminhada. Andamos 4 quilômetros, 5 quilômetros. Então, é importante essa caminhada, uma alimentação saudável, é muito importante. E temos paz, né? Esposa com esposo, com filhos. Essa vida em paz vai proporcionar ao líder uma vida tranquila também para administrar a igreja, né, e o seu ministério. É muito importante estar em paz com Deus, paz com a sua família. É muito importante para poder o ministério seguir avante. No subtópico 3, sobre a ameaça de lobos cruéis no rebanho de Deus, Atos 20, 29 e 30. A metáfora dos lobos cruéis se refere aos falsos mestres que incutiam doutrinas estranhas na mente dos incautos. Esses lobos eram predadores espirituais do rebanho de Deus, destituídos de misericórdia e amor. Nesse sentido, o apóstolo convoca os obreiros a terem o compromisso de cuidar de cada ovelha do rebanho, ensinando-a e protegendo-a. Portanto, estejamos atentos contra os predadores que atacam o rebanho do Senhor. Precisamos desempenhar com fidelidade o nosso papel de guardiões e protetores do rebanho de Deus. Então, Paulo chamou de lobos cruéis. Eles não têm pena de ninguém. Eles querem atacar o rebanho de Deus, querem destruir. Ou, pelo menos, puxar tudo para o lado deles para eles terem ganhos, né? Principalmente financeiros. Ou, então, ganhos aí com popularidade, alguma coisa assim. Então, cuidado com esses falsos mestres, falsos pastores, falsos líderes, que são terríveis para a igreja e o seu crescimento. Então, se o rebanho é considerado aí ovelhas, né, essas pessoas são consideradas lobos, que atacam as ovelhas e matam as ovelhas. Então, tomemos cuidado com esse tipo de pessoas. Paulo fala aí que ele deu exemplo, pregava publicamente de casa em casa. Imagine, de casa em casa é onde você sabe o que está realmente acontecendo. Que tipo de visitas essas pessoas estão tendo? Por exemplo, como você sabe que suas ovelhas não estão sendo visitadas por testemunhas de Jeová, por exemplo, por adventistas e outros grupos religiosos, outras seitas? Às vezes eles não estão mais tendo o entendimento correto da palavra de Deus porque estão se misturando com esse povo e ouvindo as falsas ideias, falsas doutrinas desses povos, dessas religiões. Então, você não consegue entender por que essas pessoas não estão se firmando no Evangelho, não estão crescendo. Por quê? Você não visita, não sabe o que está ocorrendo. É muito importante essa visitação da liderança da igreja, nos lares, conversando com os irmãos, sabendo os problemas, orando por eles, aconselhando, é muito importante. Muitas vezes, nem um culto para a família na igreja tem. Quantos problemas familiares existem na igreja? Vamos ver a conclusão, então. A vida do apóstolo Paulo deixa um grande legado para os obreiros da atualidade.
Sua maneira de despertar novas vocações, sua herança doutrinária para a nova geração de trabalhadores e seu apelo aos obreiros para cuidar do rebanho de Deus são marcos importantes para nortear os ministérios dos vocacionados de Deus. É tempo de desenvolver novas vocações. Então, a vida do apóstolo Paulo, a prática, a experiência dele, o que ele passou escrevendo isto, né, através da inspiração, é claro, do Espírito Santo, é muito importante para todos nós, tanto para o povo em geral, os cristãos em geral, mas muito mais importante ainda para aqueles que lideram departamento, aí, departamento de EBD, de evangelismo, aí, de música, aí, de família. Então, são vários departamentos, né? Esses líderes de departamento, os obreiros, né? Diácono, presbítero, pastor, evangelista, né? Os ministérios, apóstolo, profeta, evangelista, pastor, mestre, todos nós necessitamos muito dessas orientações que são dadas nas epístolas paulinas. Todos nós precisamos muito desses ensinos na nossa vida cotidiana, nossa vida cristã. Então, leiamos bastante isso, aprendamos, busquemos aí a revelação do Espírito Santo, a ajuda do Espírito Santo, e também ouçamos os conselhos dos mais velhos que já passaram por isso. Eles têm experiência naquilo que nós estamos passando hoje. Vamos orar agora. Se você ouvindo deseja entregar a vida para Deus, aceitar Jesus como o único Salvador e Senhor da sua vida agora, faça isso agora. Vamos orar juntos. Arrependa-se agora dos seus pecados. Depois estaremos orando também pelos doentes e enfermos. Vamos orar. Pai querido, em nome de Jesus, te apresentamos essas vidas que se chegam a ti agora, arrependidos dos seus pecados. Alabasta, gute, verclande, guide força, clama, raixuide, esforça-te, tem bom ânimo, entregue a sua vida a Deus agora. Seu nome está sendo escrito no livro da vida, receba o Espírito Santo agora. Todo aquele que está doente, está enfermo, receba a cura agora em nome de Jesus. Solta agora toda a doença, toda a enfermidade. Toca neles, só Senhor, faz maravilhas na vida deles. Em nome de Jesus. Glória a Deus.